bem com vocês? Boa noite. Eu tô aqui no quarto da minha mãe com meu irmão. Tô chamando de chiclete. Que eu comi brócolis. É horrível. Então, amiga, hoje para dar uma boa noite pra vocês, um feliz 2017 e que não desistam dos seus sonhos. Vocês estão pensando em ser adulta e tal. Estude bem para passar de ano. Para quem vai pro primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e entre aspas. Então eu quis fazer esse vídeo com muito carinho de Camila Siqueira de Paula. E eu quero agradecer muito a vocês. Então, desculpa, quero agradecer minha amiga Aninha. E tchau, beijo.